Entre os destaques do mês no Amazon Prime está a adição de Vingadores, A Era de Ultron, mais um filme do universo cinematográfico Marvel. Outro título que entra no catálogo é Entre Facas e Segredos, indicado ao Oscar 2020. Já as séries Dexter e American Horror Story terão suas 8 temporadas adicionadas ao serviço de streaming ao longo do mês. Para ver a lista completa de lançamentos do mês do Amazon Prime, acesse nossa seção de cinema streaming, logo após o boletim.